Ah, é Rônica. Vai de novo. Quanto? Vai. Eu consigo uma lema 3, cara. Vai tomando. Eu não consigo duas com a outra, imagina com essa. Ah, tem que ter controle na canela, né? Daí. Controle, esse daí é pura largueza mesmo, rapaz. É um imã, rapaz, bolinha, vai embora. Acho que já passou. Agora gira, gira o pé. Lazarento, cara. Eu até perdi a conta, eu acho que já tá no tempinho. Já passou no tempo. Depois nós conta aqui, ó. Ganha dinheiro de óleo. Não, não, não.